Vinde, Espírito Santo, tomai meu corpo como teu templo. Vem e fica comigo esta noite enquanto eu durmo. Dai-me profundo amor ao coração de Jesus, a fim de que eu possa servi-lo de todo o meu coração, com toda a minha alma, com todas as minhas forças. Eu me consagro a Ti, Espírito Santo. Eu consagro todo o meu ser. Domina todas as minhas paixões, emoções e sentimentos. Recebei a minha inteligência e a minha vontade, minha memória e imaginação. Ó Espírito Santo de amor, dai-me a rica medida da Tua graça eficaz. Dá-me a plenitude de todas as virtudes, aumenta a minha fé, fortalece a minha esperança, aumenta a minha confiança e inflama o meu amor. Concede-me os Teus dons, Teus frutos e bem-aventuranças. Santíssima Trindade, que minha alma seja o Seu templo, nesta noite e por toda a eternidade. Senhor Jesus Cristo, tende piedade de mim. Jesus Cristo, tende compaixão de mim. Senhor, tende compaixão de mim. Pai onipotente e eterno, tende compaixão de mim. Jesus, Filho eterno do Pai e Redentor do mundo, salvai-me. Espírito do Pai e do Filho, amor eterno de um e de outro, santificai-me. Trindade Santa, atendei-me. Espírito Santo, que procedeis do Pai e do Filho, vinde até mim durante esta noite de sono. Divino Espírito, igual ao Pai e ao Filho, vinde até mim durante esta noite de sono. A mais terna e generosa promessa do Pai, vinde até mim nesta noite de sono. Dom de Deus Altíssimo, vinde até mim nesta noite de sono. Raio de luz celeste, vinde até mim nesta noite de sono. Autor de todo o bem, vinde até mim nesta noite de sono. Espírito Santo, fonte de água viva, vinde até mim nesta noite de sono. Fogo consumidor, vinde até mim nesta noite de sono. Espírito Santo, unção espiritual, vinde até mim nesta noite de sono. Espírito de amor e verdade, vinde até mim nesta noite de sono. Espírito de sabedoria e inteligência, vinde até mim enquanto eu durmo. Espírito de conselho e fortaleza, vinde até mim enquanto eu durmo. Espírito de ciência e piedade, vinde até mim enquanto eu durmo. Espírito de temor do Senhor, vinde até mim enquanto eu durmo. Espírito de graça e oração, vinde até mim enquanto eu durmo. Espírito de paz e doçura, vinde até mim enquanto eu durmo.
Espírito de modéstia e pureza, vinde até mim enquanto eu durmo. Espírito Santo Consolador, vinde até mim enquanto eu durmo. Espírito Santo Santificador, vinde até mim enquanto eu durmo. Espírito Santo que governais este mundo, vinde até mim enquanto eu durmo. Espírito Santo que encheis o universo, vinde até mim enquanto eu durmo. Espírito Santo, atendei-me, vinde renovar a face da terra. Derramai a vossa luz nos nossos espíritos, atendei-me. Gravai a vossa lei nos nossos corações, atendei-me. Espírito Santo, abrasai o meu coração no fogo do vosso amor, atendei-me. Abre para mim os tesouros das vossas graças, atendei-me. Espírito Santo, me ensina a pedir as minhas graças e receber, atendei ao meu pedido. Me ilumina com a sua celeste inspiração enquanto eu durmo. Concede-me a ciência, que é a única necessária. Formai-me na prática do bem. Dai-me o merecimento das suas virtudes, dos seus dons enquanto eu durmo. Fazei-me perseverar na justiça. Sede vós a recompensa eterna. Cordeiro de Deus que tirais o pecado do mundo, me envia o Divino Consolador. Cordeiro de Deus que tirais o pecado do mundo, enche-me dos dons do vosso Espírito. Cordeiro de Deus que tirais o pecado do mundo, fazei crescer em mim os frutos do Espírito Santo enquanto eu durmo. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Divino Espírito Santo, me esclareça, inflame e purifique, e penetre com o seu celeste orvalho, me faça fecundo em boas obras por Cristo nosso Senhor. Espírito Santo, Mestre incomparável, me revela todas as coisas, conforme a promessa feita por Jesus a seus discípulos. Não esconda de mim nada do mistério e me comunica tudo o que vem de Deus. Me instrui sem descanso, porque jamais compreendo bem o que me é dito. E eu experimento ainda mais dificuldade em viver. Me ensina as maravilhas do amor divino. Faz-me admirá-las no mais íntimo do meu espírito. Desvenda-me os tesouros que encerrastes nas Escrituras e que me concede o enriquecimento. Fazei com que eu conheça toda a doutrina do Evangelho, tudo o que era a intenção de Cristo em nos revelar. Pois eu desejo mergulhar na intimidade da sua pessoa divina, para assim poder amá-lo mais e mais. Eu quero ouvir os passos de Jesus quando ele de mim se aproximar, e quero oferecer-lhe um coração puro e livre de qualquer apego, buscando sempre a Jesus Cristo em tudo aquilo que eu faço. Acompanhar-me com teu ensino a cada instante, para que a minha trajetória seja totalmente traçada por tua luz e eu possa viver cada vez mais em uma união íntima com Jesus, nesta noite enquanto eu durmo e no meu dia a dia. Vem, Espírito Santo,
enche o meu coração. Vem, Espírito Santo, derrama sobre mim os teus dons. Vinde, Espírito Santo, me ilumina, me liberta, cria em mim a certeza da tua presença no meu dia a dia. Vinde, Espírito Santo, toma conta do meu corpo enquanto eu durmo. Eu aceito ser sua morada. Vinde, Espírito Santo, agora enquanto eu durmo, eu me entrego de corpo e alma, transforma a minha vida e me renova a cada instante. Vinde, Espírito Santo, tomai meu corpo como teu templo. Vem e fica comigo esta noite enquanto eu durmo. Dai-me profundo amor ao coração de Jesus, a fim de que eu possa servi-lo de todo o meu coração, com toda a minha alma, com todas as minhas forças. Eu me consagro a Ti, Espírito Santo. Eu consagro todo o meu ser. Domina todas as minhas paixões, emoções e sentimentos. Recebei a minha inteligência e a minha vontade, minha memória e imaginação. Ó Espírito Santo de amor, dai-me a rica medida da tua graça eficaz. Dá-me a plenitude de todas as virtudes. Aumenta a minha fé, fortalece a minha esperança. Aumenta a minha confiança e inflama o meu amor. Concede-me os teus dons, teus frutos e bem-aventuranças. Santíssima Trindade, que minha alma seja o seu templo, nesta noite e por toda a eternidade. Senhor Jesus Cristo, tende piedade de mim. Jesus Cristo, tende compaixão de mim. Senhor, tende compaixão de mim. Pai onipotente e eterno, tende compaixão de mim. Jesus, Filho eterno do Pai e Redentor do mundo, salvai-me. Espírito do Pai e do Filho, amor eterno de um e de outro, santificai-me. Trindade Santa, atendei-me. Espírito Santo, que procedeis do Pai e do Filho, vinde até mim durante esta noite de sono. Divino Espírito, igual ao Pai e ao Filho, vinde até mim durante esta noite de sono. A mais terna e generosa promessa do Pai, vinde até mim nesta noite de sono. Dom de Deus Altíssimo, vinde até mim nesta noite de sono. Raio de luz celeste, vinde até mim nesta noite de sono. Autor de todo o bem, vinde até mim nesta noite de sono. Espírito Santo, fonte de água viva, vinde até mim nesta noite de sono. Fogo consumidor, vinde até mim nesta noite de sono. Espírito Santo, unção espiritual, vinde até mim nesta noite de sono. Espírito de amor e verdade, vinde até mim nesta noite de sono.
Espírito de sabedoria e inteligência, vinde até mim enquanto eu durmo. Espírito de conselho e fortaleza, vinde até mim enquanto eu durmo. Espírito de ciência e piedade, vinde até mim enquanto eu durmo. Espírito de temor do Senhor, vinde até mim enquanto eu durmo. Espírito de graça e oração, vinde até mim enquanto eu durmo. Espírito de paz e doçura, vinde até mim enquanto eu durmo. Espírito de modéstia e pureza, vinde até mim enquanto eu durmo. Espírito Santo Consolador, vinde até mim enquanto eu durmo. Espírito Santo Santificador, vinde até mim enquanto eu durmo. Espírito Santo que governais este mundo, vinde até mim enquanto eu durmo. Espírito Santo que encheis o universo, vinde até mim enquanto eu durmo. Espírito Santo, atendei-me, vinde renovar a face da terra. Derramai a vossa luz nos nossos espíritos, atendei-me. Gravai a vossa lei nos nossos corações, atendei-me. Espírito Santo, abrasai o meu coração no fogo do vosso amor, atendei-me. Abre para mim os tesouros das vossas graças, atendei-me. Espírito Santo, me ensina a pedir as minhas graças e receber, atendei ao meu pedido. Me ilumina com a sua celeste inspiração enquanto eu durmo. Concede-me a ciência, que é a única necessária. Formai-me na prática do bem. Dai-me o merecimento das suas virtudes, dos seus dons enquanto eu durmo. Fazei-me perseverar na justiça. Sede vós a recompensa eterna. Cordeiro de Deus que tirais o pecado do mundo, me envia o divino Consolador. Cordeiro de Deus que tirais o pecado do mundo, enche-me dos dons do vosso Espírito. Cordeiro de Deus que tirais o pecado do mundo, fazei crescer em mim os frutos do Espírito Santo enquanto eu durmo. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Divino Espírito Santo, me esclareça, inflame e purifique, e penetre com o seu celeste orvalho, me faça fecundo em boas obras por Cristo nosso Senhor. Espírito Santo, Mestre incomparável, me revela todas as coisas, conforme a promessa feita por Jesus a seus discípulos. Não esconda de mim nada do mistério e me comunica tudo o que vem de Deus. Me instrui sem descanso, porque jamais compreendo bem o que me é dito. E eu experimento ainda mais dificuldade em viver. Me ensina as maravilhas do amor divino. Faz-me admirá-las no mais íntimo do meu espírito.
Desvenda-me os tesouros que encerrastes nas Escrituras e que me concede o enriquecimento. Fazei com que eu conheça toda a doutrina do Evangelho, tudo que era a intenção de Cristo em nos revelar, pois eu desejo mergulhar na intimidade da sua pessoa divina para assim poder amá-lo mais e mais. Eu quero ouvir os passos de Jesus quando ele de mim se aproximar e quero oferecer-lhe um coração puro e livre de qualquer apego, buscando sempre a Jesus Cristo em tudo aquilo que eu faço. Acompanhar-me com teu ensino a cada instante para que a minha trajetória seja totalmente traçada por tua luz e eu possa viver cada vez mais em uma união íntima com Jesus nesta noite enquanto eu durmo e no meu dia a dia. Vem, Espírito Santo, enche o meu coração. Vem, Espírito Santo, derrama sobre mim os teus dons. Vinde, Espírito Santo, me ilumina, me liberta, cria em mim a certeza da tua presença no meu dia a dia. Vinde, Espírito Santo, toma conta do meu corpo enquanto eu durmo. Eu aceito ser sua morada. Vinde, Espírito Santo, agora enquanto eu durmo, eu me entrego de corpo e alma, transforma a minha vida e me renova a cada instante. Vinde, Espírito Santo, tomai meu corpo como teu templo. Vem e fica comigo esta noite enquanto eu durmo. Dai-me profundo amor ao coração de Jesus, a fim de que eu possa servi-lo de todo o meu coração, com toda a minha alma, com todas as minhas forças. Eu me consagro a Ti, Espírito Santo. Eu consagro todo o meu ser. Domina todas as minhas paixões, emoções e sentimentos. Recebei a minha inteligência e a minha vontade, minha memória e imaginação. Ó Espírito Santo de amor, dai-me a rica medida da Tua graça eficaz. Dá-me a plenitude de todas as virtudes. Aumenta a minha fé, fortalece a minha esperança, aumenta a minha confiança e inflama o meu amor. Concede-me os teus dons, teus frutos e bem-aventuranças. Santíssima Trindade, que minha alma seja o seu templo, nesta noite e por toda a eternidade. Senhor Jesus Cristo, tende piedade de mim. Jesus Cristo, tende compaixão de mim. Senhor, tende compaixão de mim. Pai onipotente e eterno, tende compaixão de mim. Jesus, Filho eterno do Pai e Redentor do mundo, salvai-me. Espírito do Pai e do Filho, amor eterno de um e de outro, santificai-me. Trindade Santa, atendei-me. Espírito Santo, que procedeis do Pai e do Filho, vinde até mim durante esta noite de sono. Divino Espírito, igual ao Pai e ao Filho, vinde até mim durante esta noite de sono. A mais terna e generosa promessa do Pai, vinde até mim nesta noite de sono.
dom de Deus Altíssimo, vinde até mim nesta noite de sono. Raio de luz celeste, vinde até mim nesta noite de sono. Autor de todo o bem, vinde até mim nesta noite de sono. Espírito Santo, fonte de água viva, vinde até mim nesta noite de sono. Fogo consumidor, vinde até mim nesta noite de sono. Espírito Santo, unção espiritual, vinde até mim nesta noite de sono. Espírito de amor e verdade, vinde até mim nesta noite de sono. Espírito de sabedoria e inteligência, vinde até mim enquanto eu durmo. Espírito de conselho e fortaleza, vinde até mim enquanto eu durmo. Espírito de ciência e piedade, vinde até mim enquanto eu durmo. Espírito de temor do Senhor, vinde até mim enquanto eu durmo. Espírito de graça e oração, vinde até mim enquanto eu durmo. Espírito de paz e doçura, vinde até mim enquanto eu durmo. Espírito de modéstia e pureza, vinde até mim enquanto eu durmo. Espírito Santo Consolador, vinde até mim enquanto eu durmo. Espírito Santo Santificador, vinde até mim enquanto eu durmo. Espírito Santo que governais este mundo, vinde até mim enquanto eu durmo. Espírito Santo que encheis o universo, vinde até mim enquanto eu durmo. Espírito Santo, atendei-me, vinde renovar a face da terra. Derramai a vossa luz nos nossos espíritos, atendei-me. Gravai a vossa lei nos nossos corações, atendei-me. Espírito Santo, abrasai o meu coração no fogo do vosso amor, atendei-me. Abre para mim os tesouros das vossas graças, atendei-me. Espírito Santo, me ensina a pedir as minhas graças e receber, atendei ao meu pedido. Me ilumina com a sua celeste inspiração enquanto eu durmo. Concede-me a ciência, que é a única necessária. Formai-me na prática do bem. Dai-me o merecimento das suas virtudes, dos seus dons enquanto eu durmo. Fazei-me perseverar na justiça. Sede vós a recompensa eterna. Cordeiro de Deus que tirais o pecado do mundo, me envia o Divino Consolador. Cordeiro de Deus que tirais o pecado do mundo, enche-me dos dons do vosso Espírito. Cordeiro de Deus que tirais o pecado do mundo, fazei crescer em mim os frutos do Espírito Santo enquanto eu durmo.
Enviai o vosso Espírito e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Divino Espírito Santo, me esclareça, inflame e purifique, e penetre com o seu celeste orvalho, me faça fecundo em boas obras por Cristo nosso Senhor. Espírito Santo, Mestre incomparável, me revela todas as coisas, conforme a promessa feita por Jesus a seus discípulos. Não esconda de mim nada do mistério e me comunica tudo o que vem de Deus. Me instrui sem descanso, porque jamais compreendo bem o que me é dito. E eu experimento ainda mais dificuldade em viver. Me ensina as maravilhas do amor divino. Faz-me admirá-las no mais íntimo do meu espírito. Desvenda-me os tesouros que encerrastes nas Escrituras e que me concede o enriquecimento. Fazei com que eu conheça toda a doutrina do Evangelho, tudo o que era a intenção de Cristo em nos revelar, pois eu desejo mergulhar na intimidade da sua pessoa divina, para assim poder amá-lo mais e mais. Eu quero ouvir os passos de Jesus quando ele de mim se aproximar, e quero oferecer-lhe um coração puro e livre de qualquer apego, buscando sempre a Jesus Cristo em tudo aquilo que eu faço. Acompanhar-me com teu ensino a cada instante, para que a minha trajetória seja totalmente traçada por tua luz e eu possa viver cada vez mais em uma união íntima com Jesus, nesta noite enquanto eu durmo e no meu dia a dia. Vem, Espírito Santo, enche o meu coração. Vem, Espírito Santo, derrama sobre mim os teus dons. Vinde, Espírito Santo, me ilumina, me liberta, cria em mim a certeza da tua presença no meu dia a dia. Vinde, Espírito Santo, toma conta do meu corpo enquanto eu durmo. Eu aceito ser sua morada. Vinde, Espírito Santo, agora enquanto eu durmo, eu me entrego de corpo e alma, transforma a minha vida e me renova a cada instante. Vinde, Espírito Santo, tomai meu corpo como teu templo. Vem e fica comigo esta noite enquanto eu durmo. Dai-me profundo amor ao coração de Jesus, a fim de que eu possa servi-lo de todo o meu coração, com toda a minha alma, com todas as minhas forças. Eu me consagro a Ti, Espírito Santo. Eu consagro todo o meu ser. Domina todas as minhas paixões, emoções e sentimentos. Recebei a minha inteligência e a minha vontade, minha memória e imaginação. Ó Espírito Santo de amor, dai-me a rica medida da Tua graça eficaz. Dá-me a plenitude de todas as virtudes, aumenta a minha fé, fortalece a minha esperança, aumenta a minha confiança e inflama o meu amor. Concede-me os teus dons, teus frutos e bem-aventuranças. Santíssima Trindade, que minha alma seja o seu templo, nesta noite e por toda a eternidade. Senhor Jesus Cristo, tende piedade de mim. Jesus Cristo,
tende compaixão de mim. Senhor, tende compaixão de mim. Pai onipotente e eterno, tende compaixão de mim. Jesus, Filho eterno do Pai e Redentor do mundo, salvai-me. Espírito do Pai e do Filho, amor eterno de um e de outro, santificai-me. Trindade Santa, atendei-me. Espírito Santo, que procedeis do Pai e do Filho, vinde até mim durante esta noite de sono. Divino Espírito, igual ao Pai e ao Filho, vinde até mim durante esta noite de sono. A mais terna e generosa promessa do Pai, vinde até mim nesta noite de sono. Dom de Deus Altíssimo, vinde até mim nesta noite de sono. Raio de luz celeste, vinde até mim nesta noite de sono. Autor de todo o bem, vinde até mim nesta noite de sono. Espírito Santo, fonte de água viva, vinde até mim nesta noite de sono. Fogo consumidor, vinde até mim nesta noite de sono. Espírito Santo, unção espiritual, vinde até mim nesta noite de sono. Espírito de amor e verdade, vinde até mim nesta noite de sono. Espírito de sabedoria e inteligência, vinde até mim enquanto eu durmo. Espírito de conselho e fortaleza, vinde até mim enquanto eu durmo. Espírito de ciência e piedade, vinde até mim enquanto eu durmo. Espírito de temor do Senhor, vinde até mim enquanto eu durmo. Espírito de graça e oração, vinde até mim enquanto eu durmo. Espírito de paz e doçura, vinde até mim enquanto eu durmo. Espírito de modéstia e pureza, vinde até mim enquanto eu durmo. Espírito Santo Consolador, vinde até mim enquanto eu durmo. Espírito Santo Santificador, vinde até mim enquanto eu durmo. Espírito Santo que governais este mundo, vinde até mim enquanto eu durmo. Espírito Santo que encheis o universo, vinde até mim enquanto eu durmo. Espírito Santo, atendei-me, vinde renovar a face da terra. Derramai a vossa luz nos nossos espíritos, atendei-me. Gravai a vossa lei nos nossos corações, atendei-me. Espírito Santo, abrasai o meu coração no fogo do vosso amor, atendei-me. Abre para mim os tesouros das vossas graças, atendei-me.
Espírito Santo, me ensina a pedir as minhas graças e receber. Atendei ao meu pedido. Me ilumina com a sua celeste inspiração enquanto eu durmo. Concede-me a ciência, que é a única necessária. Formai-me na prática do bem. Dai-me o merecimento das suas virtudes, dos seus dons enquanto eu durmo. Fazei-me perseverar na justiça. Sede vós a recompensa eterna. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, me envia o divino Consolador. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, enche-me dos dons do vosso Espírito. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, fazei crescer em mim os frutos do Espírito Santo enquanto eu durmo. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Divino Espírito Santo, me esclareça, inflame e purifique, e penetre com o seu celeste orvalho, me faça fecundo em boas obras por Cristo nosso Senhor. Espírito Santo, Mestre incomparável, me revela todas as coisas, conforme a promessa feita por Jesus a seus discípulos. Não esconda de mim nada do mistério e me comunica tudo o que vem de Deus. Me instrui sem descanso, porque jamais compreendo bem o que me é dito. E eu experimento ainda mais dificuldade em viver. Me ensina as maravilhas do amor divino. Faz-me admirá-las no mais íntimo do meu espírito. Desvenda-me os tesouros que encerrastes nas Escrituras e que me concede o enriquecimento. Fazei com que eu conheça toda a doutrina do Evangelho, tudo o que era a intenção de Cristo em nos revelar, pois eu desejo mergulhar na intimidade da sua pessoa divina, para assim poder amá-lo mais e mais. Eu quero ouvir os passos de Jesus quando ele de mim se aproximar, e quero oferecer-lhe um coração puro e livre de qualquer apego, buscando sempre a Jesus Cristo em tudo aquilo que eu faço. Acompanhar-me com teu ensino a cada instante, para que a minha trajetória seja totalmente traçada por tua luz e eu possa viver cada vez mais em uma união íntima com Jesus, nesta noite enquanto eu durmo e no meu dia a dia. Vem, Espírito Santo, enche o meu coração. Vem, Espírito Santo, derrama sobre mim os teus dons. Vinde, Espírito Santo, me ilumina, me liberta, cria em mim a certeza da tua presença no meu dia a dia. Vinde, Espírito Santo, toma conta do meu corpo enquanto eu durmo. Eu aceito ser sua morada. Vinde, Espírito Santo, agora enquanto eu durmo, eu me entrego de corpo e alma, transforma a minha vida e me renova a cada instante. Vinde, Espírito Santo, tomai meu corpo como teu templo. Vem e fica comigo esta noite enquanto eu durmo. Dai-me profundo amor ao coração de Jesus, a fim de que eu possa servi-lo de todo o meu coração, com toda a minha alma, com todas as minhas forças. Eu me consagro a Ti, Espírito Santo. Eu consagro todo o meu ser.
domina todas as minhas paixões, emoções e sentimentos. Recebei a minha inteligência e a minha vontade, minha memória e imaginação. Ó Espírito Santo de amor, dai-me a rica medida da tua graça eficaz. Dá-me a plenitude de todas as virtudes. Aumenta a minha fé, fortalece a minha esperança, aumenta a minha confiança e inflama o meu amor. Concede-me os teus dons, teus frutos e bem-aventuranças. Santíssima Trindade, que minha alma seja o seu templo, nesta noite e por toda a eternidade. Senhor Jesus Cristo, tende piedade de mim. Jesus Cristo, tende compaixão de mim. Senhor, tende compaixão de mim. Pai onipotente e eterno, tende compaixão de mim. Jesus, Filho eterno do Pai e Redentor do mundo, salvai-me. Espírito do Pai e do Filho, amor eterno de um e de outro, santificai-me. Trindade Santa, atendei-me. Espírito Santo, que procedeis do Pai e do Filho, vinde até mim durante esta noite de sono. Divino Espírito, igual ao Pai e ao Filho, vinde até mim durante esta noite de sono. A mais terna e generosa promessa do Pai, vinde até mim nesta noite de sono. Dom de Deus Altíssimo, vinde até mim nesta noite de sono. Raio de luz celeste, vinde até mim nesta noite de sono. Autor de todo o bem, vinde até mim nesta noite de sono. Espírito Santo, fonte de água viva, vinde até mim nesta noite de sono. Fogo consumidor, vinde até mim nesta noite de sono. Espírito Santo, unção espiritual, vinde até mim nesta noite de sono. Espírito de amor e verdade, vinde até mim nesta noite de sono. Espírito de sabedoria e inteligência, vinde até mim enquanto eu durmo. Espírito de conselho e fortaleza, vinde até mim enquanto eu durmo. Espírito de ciência e piedade, vinde até mim enquanto eu durmo. Espírito de temor do Senhor, vinde até mim enquanto eu durmo. Espírito de graça e oração, vinde até mim enquanto eu durmo. Espírito de paz e doçura, vinde até mim enquanto eu durmo. Espírito de modéstia e pureza, vinde até mim enquanto eu durmo. Espírito Santo Consolador, vinde até mim enquanto eu durmo. Espírito Santo Santificador, vinde até mim enquanto eu durmo. Espírito Santo que governais este mundo, vinde até mim enquanto eu durmo.
Espírito Santo, que encheis o universo, vinde até mim enquanto eu durmo. Espírito Santo, atendei-me, vinde renovar a face da terra. Derramai a vossa luz nos nossos espíritos, atendei-me. Gravai a vossa lei nos nossos corações, atendei-me. Espírito Santo, abrasai o meu coração no fogo do vosso amor, atendei-me. Abre para mim os tesouros das vossas graças, atendei-me. Espírito Santo, me ensina a pedir as minhas graças e receber, atendei ao meu pedido. Me ilumina com a sua celeste inspiração enquanto eu durmo. Concede-me a ciência, que é a única necessária. Formai-me na prática do bem. Dai-me o merecimento das suas virtudes, dos seus dons enquanto eu durmo. Fazei-me perseverar na justiça. Sede vós a recompensa eterna. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, me envia o divino Consolador. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, enche-me dos dons do vosso Espírito. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, fazei crescer em mim os frutos do Espírito Santo enquanto eu durmo. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Divino Espírito Santo, me esclareça, inflame e purifique, e penetre com o seu celeste orvalho, me faça fecundo em boas obras por Cristo nosso Senhor. Espírito Santo, Mestre incomparável, me revela todas as coisas, conforme a promessa feita por Jesus a seus discípulos. Não esconda de mim nada do mistério e me comunica tudo o que vem de Deus. Me instrui sem descanso, porque jamais compreendo bem o que me é dito. E eu experimento ainda mais dificuldade em viver. Me ensina as maravilhas do amor divino. Faz-me admirá-las no mais íntimo do meu espírito. Desvenda-me os tesouros que encerrastes nas Escrituras e que me concede o enriquecimento. Fazei com que eu conheça toda a doutrina do Evangelho, tudo o que era a intenção de Cristo em nos revelar, pois eu desejo mergulhar na intimidade da sua pessoa divina, para assim poder amá-lo mais e mais. Eu quero ouvir os passos de Jesus quando ele de mim se aproximar, e quero oferecer-lhe um coração puro e livre de qualquer apego, buscando sempre a Jesus Cristo em tudo aquilo que eu faço. Acompanhar-me com teu ensino a cada instante, para que a minha trajetória seja totalmente traçada por tua luz e eu possa viver cada vez mais em uma união íntima com Jesus, nesta noite enquanto eu durmo e no meu dia a dia. Vem, Espírito Santo, enche o meu coração. Vem, Espírito Santo, derrama sobre mim os teus dons. Vinde, Espírito Santo, me ilumina, me liberta, cria em mim a certeza da tua presença no meu dia a dia. Vinde, Espírito Santo, toma conta do meu corpo enquanto eu durmo. Eu aceito ser sua morada. Vinde, Espírito Santo,
agora enquanto eu durmo, eu me entrego de corpo e alma, transforma a minha vida e me renova a cada instante. Vinde, Espírito Santo, tomai meu corpo como teu templo. Vem e fica comigo esta noite enquanto eu durmo. Dai-me profundo amor ao coração de Jesus, a fim de que eu possa servi-lo de todo o meu coração, com toda a minha alma, com todas as minhas forças. Eu me consagro a Ti, Espírito Santo. Eu consagro todo o meu ser. Domina todas as minhas paixões, emoções e sentimentos. Recebei a minha inteligência e a minha vontade, minha memória e imaginação. Ó Espírito Santo de amor, dai-me a rica medida da Tua graça eficaz. Dá-me a plenitude de todas as virtudes, aumenta a minha fé, fortalece a minha esperança, aumenta a minha confiança e inflama o meu amor. Concede-me os Teus dons, Teus frutos e bem-aventuranças. Santíssima Trindade, que minha alma seja o Seu templo, nesta noite e por toda a eternidade. Senhor Jesus Cristo, tende piedade de mim. Jesus Cristo, tende compaixão de mim. Senhor, tende compaixão de mim. Pai onipotente e eterno, tende compaixão de mim. Jesus, Filho eterno do Pai e Redentor do mundo, salvai-me. Espírito do Pai e do Filho, amor eterno de um e de outro, santificai-me. Trindade Santa, atendei-me. Espírito Santo, que procedeis do Pai e do Filho, vinde até mim durante esta noite de sono. Divino Espírito, igual ao Pai e ao Filho, vinde até mim durante esta noite de sono. A mais terna e generosa promessa do Pai, vinde até mim nesta noite de sono. Dom de Deus Altíssimo, vinde até mim nesta noite de sono. Raio de luz celeste, vinde até mim nesta noite de sono. Autor de todo o bem, vinde até mim nesta noite de sono. Espírito Santo, fonte de água viva, vinde até mim nesta noite de sono. Fogo consumidor, vinde até mim nesta noite de sono. Espírito Santo, unção espiritual, vinde até mim nesta noite de sono. Espírito de amor e verdade, vinde até mim nesta noite de sono. Espírito de sabedoria e inteligência, vinde até mim enquanto eu durmo. Espírito de conselho e fortaleza, vinde até mim enquanto eu durmo. Espírito de ciência e piedade, vinde até mim enquanto eu durmo. Espírito de temor do Senhor, vinde até mim enquanto eu durmo.
Espírito de graça e oração, vinde até mim enquanto eu durmo. Espírito de paz e doçura, vinde até mim enquanto eu durmo. Espírito de modéstia e pureza, vinde até mim enquanto eu durmo. Espírito Santo Consolador, vinde até mim enquanto eu durmo. Espírito Santo Santificador, vinde até mim enquanto eu durmo. Espírito Santo que governais este mundo, vinde até mim enquanto eu durmo. Espírito Santo que encheis o universo, vinde até mim enquanto eu durmo. Espírito Santo, atendei-me, vinde renovar a face da terra. Derramai a vossa luz nos nossos espíritos, atendei-me. Gravai a vossa lei nos nossos corações, atendei-me. Espírito Santo, abrasai o meu coração no fogo do vosso amor, atendei-me. Abre para mim os tesouros das vossas graças, atendei-me. Espírito Santo, me ensina a pedir as minhas graças e receber, atendei ao meu pedido. Me ilumina com a sua celeste inspiração enquanto eu durmo. Concede-me a ciência, que é a única necessária. Formai-me na prática do bem. Dai-me o merecimento das suas virtudes, dos seus dons enquanto eu durmo. Fazei-me perseverar na justiça. Sede vós a recompensa eterna. Cordeiro de Deus que tirais o pecado do mundo, me envia o Divino Consolador. Cordeiro de Deus que tirais o pecado do mundo, enche-me dos dons do vosso Espírito. Cordeiro de Deus que tirais o pecado do mundo, fazei crescer em mim os frutos do Espírito Santo enquanto eu durmo. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Divino Espírito Santo, me esclareça, inflame e purifique, e penetre com o seu celeste orvalho, me faça fecundo em boas obras por Cristo nosso Senhor. Espírito Santo, Mestre incomparável, me revela todas as coisas, conforme a promessa feita por Jesus a seus discípulos. Não esconda de mim nada do mistério e me comunica tudo o que vem de Deus. Me instrui sem descanso, porque jamais compreendo bem o que me é dito. E eu experimento ainda mais dificuldade em viver. Me ensina as maravilhas do amor divino. Faz-me admirá-las no mais íntimo do meu espírito. Desvenda-me os tesouros que encerrastes nas Escrituras e que me concede o enriquecimento. Fazei com que eu conheça toda a doutrina do Evangelho, tudo que era a intenção de Cristo em nos revelar, pois eu desejo mergulhar na intimidade da sua pessoa divina, para assim poder amá-lo mais e mais. Eu quero ouvir os passos de Jesus quando ele de mim se aproximar, e quero oferecer-lhe um coração puro e livre de qualquer apego, buscando sempre a Jesus Cristo em tudo aquilo que eu faço.
acompanhar-me com teu ensino a cada instante, para que a minha trajetória seja totalmente traçada por tua luz e eu possa viver cada vez mais em uma união íntima com Jesus, nesta noite enquanto eu durmo e no meu dia a dia. Vem, Espírito Santo, enche o meu coração. Vem, Espírito Santo, derrama sobre mim os teus dons. Vinde, Espírito Santo, me ilumina, me liberta, cria em mim a certeza da tua presença no meu dia a dia. Vinde, Espírito Santo, toma conta do meu corpo enquanto eu durmo. Eu aceito ser sua morada. Vinde, Espírito Santo, agora enquanto eu durmo, eu me entrego de corpo e alma, transforma a minha vida e me renova a cada instante. Vinde, Espírito Santo, tomai meu corpo como teu templo. Vem e fica comigo esta noite enquanto eu durmo. Dai-me profundo amor ao coração de Jesus, a fim de que eu possa servi-lo de todo o meu coração, com toda a minha alma, com todas as minhas forças. Eu me consagro a Ti, Espírito Santo. Eu consagro todo o meu ser. Domina todas as minhas paixões, emoções e sentimentos. Recebei a minha inteligência e a minha vontade, minha memória e imaginação. Ó Espírito Santo de amor, dai-me a rica medida da Tua graça eficaz. Dá-me a plenitude de todas as virtudes, aumenta a minha fé, fortalece a minha esperança, aumenta a minha confiança e inflama o meu amor. Concede-me os teus dons, teus frutos e bem-aventuranças. Santíssima Trindade, que minha alma seja o seu templo, nesta noite e por toda a eternidade. Senhor Jesus Cristo, tende piedade de mim. Jesus Cristo, tende compaixão de mim. Senhor, tende compaixão de mim. Pai onipotente e eterno, tende compaixão de mim. Jesus, Filho eterno do Pai e Redentor do mundo, salvai-me. Espírito do Pai e do Filho, amor eterno de um e de outro, santificai-me. Trindade Santa, atendei-me. Espírito Santo, que procedeis do Pai e do Filho, vinde até mim durante esta noite de sono. Divino Espírito, igual ao Pai e ao Filho, vinde até mim durante esta noite de sono. A mais terna e generosa promessa do Pai, vinde até mim nesta noite de sono. Dom de Deus Altíssimo, vinde até mim nesta noite de sono. Raio de luz celeste, vinde até mim nesta noite de sono. Autor de todo o bem, vinde até mim nesta noite de sono. Espírito Santo, fonte de água viva, vinde até mim nesta noite de sono. Fogo consumidor,
vinde até mim nesta noite de sono. Espírito Santo, unção espiritual, vinde até mim nesta noite de sono. Espírito de amor e verdade, vinde até mim nesta noite de sono. Espírito de sabedoria e inteligência, vinde até mim enquanto eu durmo. Espírito de conselho e fortaleza, vinde até mim enquanto eu durmo. Espírito de ciência e piedade, vinde até mim enquanto eu durmo. Espírito de temor do Senhor, vinde até mim enquanto eu durmo. Espírito de graça e oração, vinde até mim enquanto eu durmo. Espírito de paz e doçura, vinde até mim enquanto eu durmo. Espírito de modéstia e pureza, vinde até mim enquanto eu durmo. Espírito Santo Consolador, vinde até mim enquanto eu durmo. Espírito Santo Santificador, vinde até mim enquanto eu durmo. Espírito Santo que governais este mundo, vinde até mim enquanto eu durmo. Espírito Santo que encheis o universo, vinde até mim enquanto eu durmo. Espírito Santo, atendei-me, vinde renovar a face da terra. Derramai a vossa luz nos nossos espíritos, atendei-me. Gravai a vossa lei nos nossos corações, atendei-me. Espírito Santo, abrasai o meu coração no fogo do vosso amor, atendei-me. Abre para mim os tesouros das vossas graças, atendei-me. Espírito Santo, me ensina a pedir as minhas graças e receber, atendei ao meu pedido. Me ilumina com a sua celeste inspiração enquanto eu durmo. Concede-me a ciência, que é a única necessária. Formai-me na prática do bem. Dai-me o merecimento das suas virtudes, dos seus dons enquanto eu durmo. Fazei-me perseverar na justiça. Sede vós a recompensa eterna. Cordeiro de Deus que tirais o pecado do mundo, me envia o Divino Consolador. Cordeiro de Deus que tirais o pecado do mundo, enche-me dos dons do vosso Espírito. Cordeiro de Deus que tirais o pecado do mundo, fazei crescer em mim os frutos do Espírito Santo enquanto eu durmo. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Divino Espírito Santo, me esclareça, inflame e purifique, e penetre com o seu celeste orvalho, me faça fecundo em boas obras por Cristo nosso Senhor. Espírito Santo, Mestre incomparável, me revela todas as coisas, conforme a promessa feita por Jesus a seus discípulos.
Não esconda de mim nada do mistério e me comunica tudo o que vem de Deus. Me instrui sem descanso, porque jamais compreendo bem o que me é dito. E eu experimento ainda mais dificuldade em viver. Me ensina as maravilhas do amor divino. Faz-me admirá-las no mais íntimo do meu espírito. Desvenda-me os tesouros que encerrastes nas Escrituras e que me concede o enriquecimento. Fazei com que eu conheça toda a doutrina do Evangelho, tudo o que era a intenção de Cristo em nos revelar, pois eu desejo mergulhar na intimidade da sua pessoa divina, para assim poder amá-lo mais e mais. Eu quero ouvir os passos de Jesus quando ele de mim se aproximar e quero oferecer-lhe um coração puro e livre de qualquer apego, buscando sempre a Jesus Cristo em tudo aquilo que eu faço. Acompanhar-me com teu ensino a cada instante, para que a minha trajetória seja totalmente traçada por tua luz e eu possa viver cada vez mais em uma união íntima com Jesus, nesta noite enquanto eu durmo e no meu dia a dia. Vem, Espírito Santo, enche o meu coração. Vem, Espírito Santo, derrama sobre mim os teus dons. Vinde, Espírito Santo, me ilumina, me liberta, cria em mim a certeza da tua presença no meu dia a dia. Vinde, Espírito Santo, toma conta do meu corpo enquanto eu durmo. Eu aceito ser sua morada. Vinde, Espírito Santo, agora enquanto eu durmo, eu me entrego de corpo e alma, transforma a minha vida e me renova a cada instante. Vinde, Espírito Santo, tomai meu corpo como teu templo. Vem e fica comigo esta noite enquanto eu durmo. Dai-me profundo amor ao coração de Jesus, a fim de que eu possa servi-lo de todo o meu coração, com toda a minha alma, com todas as minhas forças. Eu me consagro a Ti, Espírito Santo. Eu consagro todo o meu ser. Domina todas as minhas paixões, emoções e sentimentos. Recebei a minha inteligência e a minha vontade, minha memória e imaginação. Ó Espírito Santo de amor, dai-me a rica medida da Tua graça eficaz. Dá-me a plenitude de todas as virtudes, aumenta a minha fé, fortalece a minha esperança, aumenta a minha confiança e inflama o meu amor. Concede-me os teus dons, teus frutos e bem-aventuranças. Santíssima Trindade, que minha alma seja o seu templo, nesta noite e por toda a eternidade. Senhor Jesus Cristo, tende piedade de mim. Jesus Cristo, tende compaixão de mim. Senhor, tende compaixão de mim. Pai onipotente e eterno, tende compaixão de mim. Jesus, Filho eterno do Pai e Redentor do mundo, salvai-me. Espírito do Pai e do Filho, amor eterno de um e de outro, santificai-me. Trindade Santa, atendei-me. Espírito Santo, que procedeis do Pai e do Filho, vinde até mim durante esta noite de sono.
Divino Espírito, igual ao Pai e ao Filho, vinde até mim durante esta noite de sono. A mais terna e generosa promessa do Pai, vinde até mim nesta noite de sono. Dom de Deus Altíssimo, vinde até mim nesta noite de sono. Raio de luz celeste, vinde até mim nesta noite de sono. Autor de todo o bem, vinde até mim nesta noite de sono. Espírito Santo, fonte de água viva, vinde até mim nesta noite de sono. Fogo consumidor, vinde até mim nesta noite de sono. Espírito Santo, unção espiritual, vinde até mim nesta noite de sono. Espírito de amor e verdade, vinde até mim nesta noite de sono. Espírito de sabedoria e inteligência, vinde até mim enquanto eu durmo. Espírito de conselho e fortaleza, vinde até mim enquanto eu durmo. Espírito de ciência e piedade, vinde até mim enquanto eu durmo. Espírito de temor do Senhor, vinde até mim enquanto eu durmo. Espírito de graça e oração, vinde até mim enquanto eu durmo. Espírito de paz e doçura, vinde até mim enquanto eu durmo. Espírito de modéstia e pureza, vinde até mim enquanto eu durmo. Espírito Santo Consolador, vinde até mim enquanto eu durmo. Espírito Santo Santificador, vinde até mim enquanto eu durmo. Espírito Santo que governais este mundo, vinde até mim enquanto eu durmo. Espírito Santo que encheis o universo, vinde até mim enquanto eu durmo. Espírito Santo, atendei-me, vinde renovar a face da terra. Derramai a vossa luz nos nossos espíritos, atendei-me. Gravai a vossa lei nos nossos corações, atendei-me. Espírito Santo, abrasai o meu coração no fogo do vosso amor, atendei-me. Abre para mim os tesouros das vossas graças, atendei-me. Espírito Santo, me ensina a pedir as minhas graças e receber, atendei ao meu pedido. Me ilumina com a sua celeste inspiração enquanto eu durmo. Concede-me a ciência, que é a única necessária. Formai-me na prática do bem. Dai-me o merecimento das suas virtudes, dos seus dons enquanto eu durmo. Fazei-me perseverar na justiça. Sede vós a recompensa eterna. Cordeiro de Deus que tirais o pecado do mundo, me envia o Divino Consolador. Cordeiro de Deus que tirais o pecado do mundo,
Enche-me dos dons do vosso Espírito. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, fazei crescer em mim os frutos do Espírito Santo enquanto eu durmo. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Divino Espírito Santo, me esclareça, inflame e purifique, e penetre com o seu celeste orvalho, me faça fecundo em boas obras por Cristo nosso Senhor. Espírito Santo, Mestre incomparável, me revela todas as coisas, conforme a promessa feita por Jesus a seus discípulos. Não esconda de mim nada do mistério e me comunica tudo o que vem de Deus. Me instrui sem descanso, porque jamais compreendo bem o que me é dito. E eu experimento ainda mais dificuldade em viver. Me ensina as maravilhas do amor divino. Faz-me admirá-las no mais íntimo do meu espírito. Desvenda-me os tesouros que encerrastes nas Escrituras e que me concede o enriquecimento. Fazei com que eu conheça toda a doutrina do Evangelho, tudo que era a intenção de Cristo em nos revelar, pois eu desejo mergulhar na intimidade da sua pessoa divina, para assim poder amá-lo mais e mais. Eu quero ouvir os passos de Jesus quando ele de mim se aproximar, e quero oferecer-lhe um coração puro e livre de qualquer apego, buscando sempre a Jesus Cristo em tudo aquilo que eu faço. Acompanhar-me com teu ensino a cada instante, para que a minha trajetória seja totalmente traçada por tua luz e eu possa viver cada vez mais em uma união íntima com Jesus, nesta noite enquanto eu durmo e no meu dia a dia. Vem, Espírito Santo, enche o meu coração. Vem, Espírito Santo, derrama sobre mim os teus dons. Vinde, Espírito Santo, me ilumina, me liberta, cria em mim a certeza da tua presença no meu dia a dia. Vinde, Espírito Santo, toma conta do meu corpo enquanto eu durmo. Eu aceito ser sua morada. Vinde, Espírito Santo, agora enquanto eu durmo, eu me entrego de corpo e alma, transforma a minha vida e me renova a cada instante.